Fala aí galera, aqui é a WM Oficina e hoje quero passar uma dica aí importante para vocês mecânicos. Como vocês podem ver aqui, ó, olha a folga que tá nesse balancinho, ó. Galera, essa folga aqui, esse balancinho aqui, ele fundiu. Rapaz, chegou com essa moto aqui com barulho aqui na parte de cima e a gente fez a desmontagem aí, vimos que a moto não estava lubrificando normalmente. Fizemos aí primeiro a substituição aí dessa peça, que identifiquemos que o barulho era ela que estava estragado, o rolamentinho quebrou. Troquemos aí os dois balancinhos e funcionamos a moto de novo e a moto não estava lubrificando. Então fomos aí para a parte de embreagem, desmontar onde fica lá localizada a bomba de óleo. Constatamos que a bomba de óleo não estava conseguindo, não estava com força suficiente para jogar óleo lá na parte de cima do motor. Então não estava lubrificando direito aí, estava lubrificando pouquíssimo. Por isso que o motor chegou a uma temperatura alta, só que ele não chegou a bater saia, só estragou os comandos aí. Então a dica aí que eu quero deixar para vocês é essa: sempre que fizer aí o motor de uma motocicleta, tá verificando se ela tá lubrificando normalmente, se ela tá lubrificando pouco. E outra dica aí, galera, sempre olhar a peneira do óleo para ver se ela não tá entupida, viu? Olha a peneirinha, porque já aconteceu de a peneira estar entupida. Acontece, eu acho que em muitos casos acontece. E essa aí é uma super dica para vocês hoje. Valeu galera, quem assistir esse vídeo aí, dá aquele like aí para nos ajudar no nosso canal. E em breve estaremos postando aí mais vídeos aí. Falou galera.